Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu venho trazer aqui mais novidades para vocês sobre um plugin que está gratuito. Então se você já gostou do tema de hoje, já peço para você, senta aquele dedo no like. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, se inscreva no canal, ativa o sininho, porque todos os dias, meio-dia, vídeo novo aqui no canal. Sem mais enrolação, vamos para a aula de hoje. Pra quem não me conhece, meu nome é Emanuel, sou produtor musical há mais de 10 anos. Se você não conhece os meus trabalhos ainda, os links estão na descrição do vídeo, beleza? Bom, tô dando aí 30% de desconto, tá bom? Para os inscritos daquele canal, então você pode também estar indicando seus amigos, beleza? Para produção musical, também mixagem e masterização, beleza? Então, vamos lá. Hoje eu venho trazer para vocês aqui um sintetizador grátis. Então, dá uma ouvida aí no som que você pode tirar com esse sintetizador. Vale lembrar, pessoal, que é assim, né? Eu já vi algumas pessoas uma vez aí comentando, por exemplo, do seguinte: ah, mas toda vez que tem plugin gratuito, o cara é fanático. Não é que ele é fanático, é que é bom você ter munição, né, para quando você vai produzir. Por quê? Às vezes você testar não é errado, entendeu? Você pode estar testando aí várias formas, vários plugins aí gratuitos, tá? E muitas das vezes vão te ajudar muito, porque se você baixa lá um plugin lá craqueado, um exemplo, e aí dá pau no seu computador, você perde todo o projeto que você está fazendo aí de um artista que você está, né, se empenhando. Então fica difícil, eu até entendo que muita gente não tem condição de comprar, tipo, pagar $100 num plugin, pagar, né, um valor, porque é absurdo e o dólar tá muito alto. Por isso que eu trago aqui para vocês plugins gratuitos. Por quê? Para vocês poderem ter opção para fazer suas produções musicais, tá? Então vale muito a pena, pessoal. Sabe, tipo, você dá uma pensada nisso daí, porque às vezes, até entendo, né, quando a gente não tem condição, eu também, né, já teve tempo que eu não tive condição de comprar um plugin, e eu recorri à pirataria. Hoje em dia não, hoje em dia eu vejo plugin gratuito, eu baixo, testo, se eu não gostar, eu tiro da minha máquina, e pronto. Agora, se eu gostar, eu deixo, né, no meu armazenamento, porque eu vou utilizando para fazer minhas produções musicais, tá bom? Então, vale deixar aqui isso daí para vocês poderem lembrar um pouco, né? Saber que eu também já passei por isso. Beleza? Voltando aqui ao assunto do sintetizador. Bom, ele é o tal Noise Maker, um sintetizador gratuito, e ele tem um banco de presets aqui para vocês. Você pode estar testando aí, que, né, tem uma porrada de coisa. Ele tem um filtro, tem também dois osciladores. Ele tem um master, tá? E aqui você tem os controles dele: chorus, crush, né, que seria mais distorção harmônica, o velocity, o pitch, tá bom? Para você poder fazer alteração aí, né? E da master também. Aqui você pode estar logando, né, presets, tipo, ó, load presets, né? Se você tiver preset já salvo, né, ou preset dele mesmo, tá bom? Você pode estar utilizando. E aqui você pode estar configurando conforme você quer, beleza? Bom, vou aqui mostrar para vocês na prática, tá? Vou colocar outros presets. Você pode sincronizar aqui, ó. Mostrar aqui, ó.
mais um plugin gratuito para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de verdade mesmo, tá? Deixa aqui nos comentários aqui o que você achou desse plugin, se você já conhecia ele ou não, tá bom? Sugira aí novos temas pro canal também, tá? Se vocês conhecem outro plugin que tá gratuito, pode deixar aqui nos comentários que a gente vai fazer um review sobre ele também. Conto muito com a tua ajuda, porque esse ano temos uma meta de bater 4 mil inscritos aqui no canal, tá bom? Então já se inscreva no canal, se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, ativa o sininho para sempre que sair vídeo novo, esse vídeo chegar até você. Vale lembrar que todos os dias, meio-dia, tem vídeo novo aqui no canal, tá bom? Um forte abraço, fique com Deus, só em Jesus Cristo a salvação, hein? Tchau, tchau, até mais e eu fui!